Ah.
con el Rally Terra Tarel, siempre y siempre bueno. Thank you.
Algumas coisas em fase final,
e acabou por ter cortado, ainda que não tenha sido. Portanto, acabou por dar uma chuva. José Carreira, Rita Carreira, dá uma
Oh.
Bem-vindos ao canal Sotaria TV. Siga-nos no Facebook, YouTube, Instagram e TikTok. Sotaria TV, da aldeia para o mundo.